Charlie. Essa é o lançamento. Onde eu chego eu paro tudo. A mulherada é tripone. Então é um absurdo. Ele fume a da Armani. De Christian, tô de Oakley. De Tommy, de Lacoste. CB1000 da Honda. De Hyundai Veloster. Querido na balada. Bem-vindo no puteiro. Até que eu cheguei longe. Eu sou simples, sou guerreiro. Não é imaginação, é realidade. Já virou passado, miséria, necessidade. Não traz felicidade, mas afasta a tristeza. E talvez minha humildade seja minha maior riqueza. Nova de show, pode chamar.